Pessoal, acabei de receber uma informação do Palácio do Planalto de que a estratégia a ser adotada pelo governo, o discurso para justificar que a classe política ficou de fora da reforma administrativa, é de que se eles enviassem a reforma com políticos, ministros incluídos dentro dela, a reforma não passaria. Esse vai ser o discurso, né? O pragmatismo político, né? O discurso de que se você incluísse deputados, senadores, ministros, presidente do Supremo Tribunal Federal, presidente da República, a reforma não seria aprovada pelo Congresso Nacional, né? E aí vão continuar batendo nessa tecla de que é importante fazer reforma para reforma passar, e para reforma passar não pode ter político, porque se tiver político a reforma não passa. Isso é uma mentira, isso é um engodo. Vocês não podem cair nesse papinho furado. Se fosse cair nesse papinho furado, se fosse cair nessa conversinha, né, é muito fácil. O governo manda qualquer proposta do jeito que quiser, com a justificativa de que se ele mandasse diferente não ia ser aprovado pelo Congresso Nacional. Aí ele tem desculpa para mandar o que quiser, o projeto porcaria, que bem entender, que se não mandar projeto porcaria, fala: ah, não, mas se não fosse essa porcaria aí, o Congresso Nacional não aprovaria. Por quê? Porque é o Congresso Nacional que é malvadão, que é o corrupto, que é o que não presta. Presidência da República, na esplanada dos ministérios, só tem santo, só tem gente iluminada, só tem gente bem intencionada, que quer fazer o bem, apesar do Congresso Nacional malvadão, que qualquer proposta boa que a gente mandar pro Congresso, se for acabar com o privilégio de classe política, não vai ser aprovado. Que cara de pau. O governo agora abriu as pernas pro Centrão para construir maioria no Congresso e vai dizer que o Congresso não aprova se mandar com a classe política dentro? Deu 300 bilhões em cargos pro Centrão, pra quê então? Se não tem base para aprovar a reforma administrativa que inclua os próprios políticos. Então, se não vai aprovar, se vai votar contra, faça o que todo o governo fez, como vocês estão fazendo agora, dando cargo para todo mundo. Quando o deputado não votar, tira o cargo dele. Ué. Ou vocês estão dando o cargo para quê? Para construir já a coligação desde já pro Bolsonaro se reeleger em 2022? Para ter o maior tempo de televisão? Exatamente a mesma coisa que o Bolsonaro criticou na coligação do Alckmin? Lembrem do discurso do Bolsonaro, né? Ah, o Alckmin não vai poder governar porque se ele sentar lá na cadeira, quem vai estar lá na cadeira é o Centrão. Olha o tamanho da coligação dele. É exatamente para isso que você tá dando ministério e tá dando cargo de segundo, terceiro escalão pro Centrão, para construir a coligação para 2022? Porque isso não é base para aprovar a reforma, é para quê? Vocês precisam se decidir. Ou o Bolsonaro é uma grande vítima do Congresso e que não consegue fazer nada, não consegue governar porque o Congresso malvadão não deixa, ou ele é um cara pragmático politicamente que tá lá dando cargo para aprovar a reforma. As duas coisas não encaixam, não dá, é um contrassenso. Tá dando cargo pro Centrão para quê? A desculpa de dar cargo pro Centrão não é que: ah, não, sem dar cargo com esse pessoal aí não dá para governar, não conseguimos aprovar as reformas. Ué, se deu o cargo, se tem o voto do Centrão, não consegue aprovar com o que o governo mandar, por quê? Qual é a desculpa? Qual é a justificativa? Tem que ser muito otário para cair nessa conversa, nesse papinho furado. E mais do que isso, se fosse o caso, se o governo mandasse uma reforma administrativa com a classe política e isso não fosse aprovado, a responsabilidade seria toda do Congresso Nacional. A população cobraria dos deputados que votassem contra. Agora eu quero saber qual deputado que teria coragem de tirar da reforma administrativa a classe política se o governo mandasse com ela. Agora é fácil. É fácil dizer não, por exemplo, à emenda que eu vou apresentar para incluir deputado, senador, ministro, presidente da República na reforma. É fácil, porque aí é só falar: ó, não, eu quero a proposta do governo. Essa emenda do Kim aí vai atrapalhar a tramitação, então não vou deixar. Difícil seria o deputado botar o dedinho lá, botar digital, nome a nome, para tirar. Quando eu apresento a emenda, não tem como eu obrigar os deputados a votarem e colocar o dedinho a digital para colocar nome a nome quem é que votou sim ou não para minha emenda. O governo pode fazer isso e expor cada um dos deputados que votarem contra, cada um dos senadores que votarem contra. E o governo sabe disso. Por isso eu tô fazendo essa denúncia aqui para vocês, desse discursinho que vai ser construído pela SECOM, que fica fazendo propaganda contra a vacina, que vai ser construído pelos, né, pela esgotosfera bolsonarista, que fica lá no Twitter apostando copinho de leite, bandeirinha da Ucrânia, né? É, colocando que: ah, vamos virar deputado na lata do lixo, né? Não sei o que, não sei o que lá, ao mesmo tempo que tá abraçado com o Centrão. Não caiam nessa conversinha furada. Não caiam nesse papinho aí. Mais uma do Bolsonaro e do Papo Guedes. Mais um engodo desse governo. Mais uma notícia falsa desse governo. Mais uma produção do gabinete do ódio, né? Ai, se mandar com a reforma com político não passa. Se eu fosse pensar assim, eu não ia ter aprovado a manutenção do valor pro fundo eleitoral. Eu apresentei emenda porque o governo mandou aumento do fundo eleitoral. Mandou aumento do fundo eleitoral com essa mesma desculpa: ah, se a gente não mandasse com aumento, não iam aprovar o orçamento. Eu fui lá e derrubei o aumento. Eu, com a minha emenda, na lei de diretrizes orçamentárias e na lei de orçamentária anual, derrubei o aumento do fundo eleitoral. E aí, era muito fácil.
fácil pro governo vender esse discurso, porque é fácil acreditar. É, realmente, se não tivesse aumento de fundo, os deputados não votariam, porque todos os deputados querem aumentar o fundo. Não é assim que funciona, meus amigos. Deputado precisa andar na rua, deputado precisa ter voto. E pra isso, quando tem uma votação importante, quando envolve fundo eleitoral e reforma administrativa, mais ainda, todos os veículos de comunicação vão cobrir. Toda a imprensa vai falar qual deputado votou a favor ou contra cada ponto do texto. Se fosse nessa lógica, eu não conseguiria ter barrado o fundo. Como é que eu consegui barrando o fundo? Conversando com o relator, pro relator colocar no texto, e quem votasse pra aumentar o fundo ia ficar com o dedinho marcado lá. Ninguém quis colocar digital no aumento do fundo, não. Se fosse assim, eu não conseguiria ter aprovado agora junto com a Adriana Ventura dobrar a pena pra político corrupto. É muito fácil. Eu poderia vender um discurso pra vocês muito fácil. Ah, gente, não apresentei, não lutei pra votar, não conseguiria ter votado, porque o político não quer aumentar a pena pra si mesmo quando comete corrupção durante a pandemia. Foi lá e foi aprovado, por quê? Porque a única gente que tem cara de pau de votar contra foi o PT, PSOL, PCdoB. O PT já pode votar a favor da corrupção à vontade, porque o eleitor do PT já tá acostumado, já sabe. Agora, e dos outros partidos? Eles não têm a mesma cara de pau, não, de defender abertamente. É, não, realmente, a corrupção, mas foi pra uma boa causa, né? A corrupção, mas foi pelo partido. A corrupção, mas foi pra campanha, pra enfrentar o projeto dos banqueiros, dos fascistas, né? O PT, o PSOL, o PCdoB tem essa cara de pau, né? De falar que projeto anticorrupção é projeto fascista. Agora, e os outros deputados? E a maioria esmagadora da Câmara dos Deputados? Não! Por isso que a gente conseguiu pautar e aprovar. Muito graças, aliás, ao trabalho da Adriana Ventura. Não canso de falar que esse projeto, sou coautor, Adriana Ventura teve um papel fundamental. Se ela desistisse, falasse, ah não, político jamais vai dobrar. Imagina, a gente conseguiu aumentar. A gente conseguiu fazer com que pena pra corrupção ficasse maior do que pra homicídio. E você acha que colocar político na reforma administrativa é que vai inviabilizar uma reforma inteira? Passou pena pra quem rouba na pandemia pra 24 anos? Deputado vota isso, mas não vota reforma administrativa pra própria classe? Quer me fazer acreditar nessa conversinha mole? Pelo amor de Deus. Criar vergonha na cara. Esse projeto desse governo corrupto, corrupto, de vagabundo, de quadrilheiro, tem que ser exposto. E pode chorar, pode me xingar, pode processar como estão processando. Vou devolver, processo de volta. E ganho, porque eu sei o que falo. Aliás, vou repetir o que eu tenho dito há alguns meses. Governo corrupto, quadrilheiro, vagabundo, me processa por calúnia. Me processa, Bolsonaro. Aí quando eu falo me processa, que vulgado fala? Ah não, Bolsonaro não vai dar importância pra você. Ah, não vai? Então por que que o ministro da justiça tá punindo o servidor que ninguém conhece, que fala mal do Bolsonaro na rede social? Por que tá indo atrás de gente que sequer ocupa cargo público? Que eu falo tem muito mais alcance que qualquer uma dessas pessoas. Por que então não me processa? Vamos lá, vai lá na justiça. Sabem que eu vou usar um negocinho chamado exceção da verdade. Quando é verdade, eu não posso ser condenado por isso. Governo quadrilheiro corrupto de vagabundo. Atenção, ministro da justiça. Atenção, juiz que julgará este caso deste vídeo. Eu estou afirmando eu. Kim Kataguiri pode mandar intimação. Não vou fugir da intimação. Tá lá 24 horas por dia. Gabinete 421, anexo 4, Câmara dos Deputados. Deputado federal Kim Patroca Kataguiri está dizendo, filho de Cláudia, filho de Paulo, está dizendo que o governo vagabundo, corrupto e quadrilheiro, com todas as palavras e com todas as implicações jurídicas na esfera civil e penal que isso implica. Vai processar ou não vai? Porque sabe que é verdade e vai tomar pau na justiça se me processar.